momento mtachukanya grandi ya bingu tuwapa kao wewe ni 1900 no 1900 kwa ya 29 na 28 ah vadi nao hata bien juu na mokazu nesno hiyo na usabu ni farwa vya forte vadi nao Muito boa noite. Boa noite. Boa noite, povo de Brooklyn, Rhode Island, Massachusetts. Um salve de palmas para todos os que estão aí. Um salve de palmas para todos os artistas que participaram. E de noite especial é um artista, uma pessoa, um grande homem que vem ser tudo nosso país. Mas um salve de palmas bem forte, força de vista com o sapato e com essa fome. Então, gostamos mais. E também, para dar um aplauso para Toninho e Lopes, que estão fazendo um excelente trabalho. E tudo que as pessoas que colaboram com esta pista de noite, e as bandas maravilhosas formadas para Domingos Gomes, chefe de família, pessoas responsáveis da Patrícia de Góis, é um exemplo, não só na palco como uma grande banda musical, mas fora do palco como uma grande família, como exemplo de nossa sociedade, uma salva de palmas bem grande para si de Góis. E também lhe participo que está um trabalho maravilhoso. Agora vamos ver o fim. A pessoa que se apresenta a seguida, a Antônia Rodrigues. Essa pessoa é natural de Mosteiros, fogo. Agora, que essa pessoa seja lá, você queimada. Pai Antônio. Pai Antônio. Essa pessoa começou a música há muitos anos. Mas essa pessoa também é difícil. É um cantor, é um compositor, é poli-instrumentista. É simplesmente também um grande responsável pela divulgação e preservação de nossa música de Cabo Verde e, particularmente, de música de Cabo Verde. E, como tal, eu também recebo muita consideração do nosso parte e nos adquirimos o CD dele como forma de reconhecer este grande esforço. Vamos lá, música. Senhoras e senhores, o Pedro Martins, PP, Espanha. Eu vou dizer que o caminho é solitário e amargo.
Okay.